Estamos oficialmente na década dos oceanos. Até 2030, todos nós ao redor do globo precisaremos proteger os ecossistemas marinhos. Os oceanos devem estar saudáveis para gerar 40 vezes mais energia renovável até 2050 e serem diretamente responsáveis pela criação de 12 milhões de empregos na próxima década. O compromisso da Ocean Pact é com essa nova agenda da ONU. Desenhamos uma história de esperança para as atuais e futuras gerações. A Ocean Pact oferece serviços para o uso sustentável do mar, do litoral e dos recursos marinhos. Atuamos hoje em 3 áreas principais: meio ambiente, operações submarinas e logística e engenharia, investindo constantemente em inovação. Onde há emergência, há atuação da Ocean Pact. Somos a maior e mais completa empresa de resposta a derramamento de óleo da América Latina. Temos a maior base e inventário para resposta a emergências da região. Nosso time opera uma frota de 30 embarcações offshore e mais de 50 embarcações portuárias. A Ocean Pact só existe por causa da força de seus colaboradores. São mais de 2.200 profissionais, incluindo oceanógrafos, biólogos, engenheiros e várias outras especialidades. Trabalhamos com respeito aos oceanos, onde está a origem do nosso negócio. Pelos mares sustentáveis, pelo respeito a nossas espécies, pelo respeito ao nosso planeta. Ocean Pact, cuidando do oceano.